Uma notícia muito triste. Uma idosa morreu, João, lá no anel rodoviário em Belo Horizonte. Essa idosa, ela e o marido dela, eles foram vítimas de assalto. E essa idosa, junto com o marido dela, ela estava vindo passar uns dias aqui em Capitólio. Eles vinham para Capitólio para comemorar aniversário. E ela é de Sabará, né, próxima de Belo Horizonte, e foi vítima desse assalto e acabou sendo atingida por um disparo de arma de fogo. Isso mesmo, eles estavam ali, saindo de Sabará, na hora, vindo para Capitólio aqui passar esse dia aniversário dela, inclusive, muito triste, né, Edgar? E ali no anel rodoviário de Belo Horizonte, eles se depararam ali com um bandido, ele estava de moto armado, renderam os dois ali e atirou fogo, né, um latrocínio, foi um roubo seguido de tentativa de assassinato. Os dois foram feridos e, infelizmente, né, Edgar, ela veio a óbito. E ela ia comemorar o aniversário dela aqui na região de Furnas. As vítimas, elas deram entrada na UPA Norte, no bairro Guarani, mas, infelizmente, a idosa, é a dona Roselita Neves, ela, infelizmente, faleceu. O marido dela, ele não corre risco de vida. Situação lamentável, o dia a dia de quem vive passa por uma cidade grande como Belo Horizonte, né? Muito triste.